Cocada, como é que vai? Tudo bem? É o seguinte, na live de hoje nós vamos fazer aquela maratona de ritmos. Se o teu grilo, se o teu problema é ritmo, Cocada, eu, se fosse você, assistia essa live até o final. Porque eu vou dar aqui dicas infalíveis. Dicas que eu tenho testado há mais ou menos 40 anos e tem dado resultado. Não vai ser diferente com você, Cocada. Pega o teu violão agora, Cocada. Porque eu vou falar de ritmos e o assunto de pestanas. Tá certo? Hoje, até o final da semana, eu estarei falando sobre ritmos, pestanas, batidas e dedilhados na live da hora do almoço. Tá combinado? Já pegou o violão, Cocada? Vamos fazer o aquecimento, então. Segura aí. Vamos fazer o aquecimento. Vai lá. Dedo 1, casa 1, dedo 2, casa 2, dedo 3, casa 3, dedo 4, casa 4. Esta é a lógica, tá certo? Deixa eu dar aqui um bom dia para quem está chegando agora. Bom dia, João Laurentino, Claudete Veloso, Geraldo de Deus, Robson, o vídeo. Bom dia, Instagram, bom dia, Facebook, bom dia todo mundo. Ricardo, Matheus Lima, Alessandro Aguiar, boa tarde. Alessandro Aguiar, de BH. Galera, já senta o dedo no like, Cocada. Já entra sentando o dedo no like, já pega o violão. E vamos aquecendo. Bom dia, Adson Telli. Bom dia, Ivânia Rocha, Mônica, Francisco, Salvador, Rafael Aparecido, Josina. Já pega o violão aí, Cocada. Vamos começar o aquecimento, hein? Vamos lá, que hoje vai ser demais. O assunto vai ser pestanas e ritmos. Vamos pegar o aquecimento aí. Pega aí, ó. Dedo indicador, dedo médio. Tá certo? Geraldo de contagem. E faz comigo. Um, dois, três, quatro. Na sexta corda. E vamos descendo até a primeira. Vai lá. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Presta atenção, Cocada. Eu toco na quinta corda, ó. Ó, ó, ó. Apoio na sexta, ó. Percebe, ó? Este que é o detalhe. Atenção aqui, Instagram. Atenção aqui, Facebook, ó. Toco na quinta corda e apoio na sexta, ó. Dá pra ver aí? Confere aí, Maria Ivone. Dá pra ver, ó? Dá, né? Então, vamos lá comigo. Pega o violão aí, Geraldo de Deus. Aí, ó. Um, dois, três, quatro. Na sexta corda não tem como se apoiar. Mas os cocadinhas batem assim, Ivone. Tá certo ou tá errado? Assim tá errado, ó. Não é assim, Cocada. É aqui, ó. Tá? E o cocadinha põe o dedo aqui, ó. Aqui no braço, ó. Tá? Não é isso aqui, Cocada. Polegar aqui no ar, do lado do dedo indicador, formando uma concha. E esses detalhes, Cocada, faz toda a diferença na hora de tocar. Tá certo? Fala, primo! Fala, Mônica. Não estou em casa, só vou acompanhar. Muito bem-vindo, Emanuel. Emanu Silva. Então, prestou atenção, Cocada? Polegar em forma de concha. Nada. Rafael Alves TV, minha primeira vez no canal. Maravilha, seja bem-vindo. Pega o carro que eu tava. Tira o da tomada pra mim, por favor. Fala, Juarez, vou tirar o negócio da tomada aqui. Espera um pouco, Cocada, não sai daí. Tá me ajudando. Esse aqui? É, tira daí o carregador. Senão vai morrer esse celular aqui, ele tá com problema. Pera aí, Cocada, que deu problema no negócio aqui, ó. Eita, não, sai daí, Cocada. Ele é atrapalhado.
Corzinho. Ih, meu Deus do céu. Ele é muito atrapalhado. É que você tem... Você sabe por que eu estou fazendo isso aqui, Cocada? Porque ele tem vergonha de mostrar a carinha dela aqui para vocês. Eu estou vestida de acordo. Entendeu? Me diga uma coisa. Só a Ivone que tem vergonha e a tua mulher também tem vergonha, Cocada. Me diz aí. É só a Ivone que morre de vergonha e a tua esposa também morre de vergonha de aparecer aí. Boa tarde, Cláudio. Boa tarde, Rafael Alves. Marco Antônio, já cheguei, seja bem-vindo. É, Ricardo Matheus. Ah, Ricardo, vamos tirar música passo a passo, sim. Beleza. Felipe Delvan, boa tarde. Pode cobrar, Ricardo, que o lance de tirar música é a grande sacada desse canal, tá? Trabalhar com ouvido, trabalhar ritmos. Só que hoje a gente vai dar uma focada aqui nas pestanas, nas batidas. Mas abrindo, tendo espaço na live, a gente vai tirar pedaços de música assim, tá certo? É, Felipe, Josina, Valéria, boa tarde. Manu Silva, seja bem-vindo, Manu. Que bom que você está gostando das aulas. Essa camisinha cor de rosa, pois é, essa é coisa de mulher, o Juarez. Mulher manda, você tem que obedecer. Aqui quem manda é ela, na verdade, né? Mentira, Sebastião Bernardo, boa tarde. Cocada, chega de conversa. Pega lá indicador médio, já senta o dedo no like, que você não deu like ainda, tá, Cocada? Eu tô 27 pessoas aqui, 13 likes, vocês estão de brincadeira comigo, Cocada? Senta o dedo no like, Cocada, porque essa aula aqui vai ser a melhor aula de ritmos que eu dei, Cocada, tá? Essa aula vai ser épica, essa aula vai ser histórica. Vamos lá, vamos lá. Um, dois, três, quatro, vai. Um, dois, três, quatro, vai. Um, dois, três, quatro. Terceira corda. Um, dois, três, quatro. Segunda corda. Um, dois, três, quatro. Primeira. Um, dois, três, quatro. Boa tarde, Valéria, Caroline e José Mendes. Vamos lá, subindo de baixo para cima agora, só que agora subindo com médio e anular. Ó, esses dois aqui, ó. Esses dois aqui, Instagram e Facebook, comigo. Vamos lá, José Mendes. Um, dois, três, quatro, vai. Um, dois, três, quatro. Terceira corda. Um, dois, três, quatro. Segunda. Um, dois, três, quatro. Quinta. Um, dois, três, quatro. Sexta. Um, dois, três, quatro. Boa tarde, José Lúcio, Chrysler Lobo. Agora, indicador e médio. Sexta corda, ok? Vamos lá, Eliseu, boa tarde. Um, dois, três, quatro. Quinta. Um, dois, três, quatro. Quarta. Um, dois, três, quatro. Terceira. Um, dois, três, quatro. Segunda. Um, dois, três, quatro. Terceira. Um, dois, três, quatro. Maravilha, vamos fazer um pouquinho agora de polegar, tá bom? Polegar, dobra a última falange, vou repetir, polegar, dobra a última falange, polegar, dobra a última falange, polegar, dobra a última falange. Entendeu, Cocada? Por que que ele dobra a última falange? Porque se você fizer esse movimento ao atacar a corda, olha aqui, ó, você vai tirar o som mais robusto, o som mais cheio, e a beleza do violão bem tocado está nos detalhes. Leidmar, boa tarde. José Mendes, boa tarde. Presta atenção que hoje vai rolar um pouquinho de dedilhado, um pouco de pestana, um pouco de ritmo, e se der tempo nós vamos tirar alguma coisa de ouvido. Chega mais, Cocada, chega mais, chega mais. Ó, aqui, ó, você vai colocar a tua mão 90 graus aqui, ó, tá vendo? Ó, 90 graus forma um L, tá bom? Ó, um L. A mão está de frente. Se a mão estiver assim, ó, ela fica em V em relação à corda. Mas eu quero o L, tá certo? L, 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 L. Entendeu, Cocada? Presta atenção aqui. A mão em L, tá? Aqui, ó, quatro dedos de altura, Cocada, em relação ao tampo. Tá certo? É assim que você posiciona. Nada de tocar o violão assim, Cocada. Isso aqui não é guitarra.
não é tapping, não é two hands, não é palm mute, agora é técnica de violão clássico, ó. Quatro dedos aqui, ó, tá certo? Quatro dedos e mais o L, tá certo? E o polegarzinho aqui em forminha de concha, aqui para fora, ó, tá certo? Nada de polegar aqui, polegar no ar, polegar dando bobeira, o polegar encostando aqui no braço. É o polegar aqui, ó, formando uma conchinha, cocada. Olha a conchinha, cocada, olha a conchinha, cocada. Olha a conchinha, cocada. Viu a conchinha aqui, cocada? Olha, é esse que é o formato do polegar em relação à mão direita. Desse jeito, cocada, você está fazendo com os melhores concertistas clássicos do violão clássico do mundo. Isso aqui é macete de quem sabe tocar muito. Ninguém conta isso aqui, eu estou te abrindo de graça, cocada. Estou abrindo de graça e você nem sentou o dedo no like. Entrou aí, cocada, já senta o dedo no like, cocada. Que só isso aqui já vale a live, só isso aqui já vale ouro isso aqui. Tá certo? Vamos lá, cocada, vamos lá. Posiciona aqui, indicador médio e anular, indicador médio e anular, na primeira corda, aqui embaixo, aqui, ó, tá? Isso aqui é segredo de violão clássico. E toca o polegar, ó, aqui na segunda corda. Quando o polegar toca na segunda corda, cocada, ele bate e forma a concha. Eu vou repetir, quando o polegar toca na segunda corda, Instagram, Facebook... Ele bate e forma a concha. Eita, professor, cadê a concha? Tá aqui, ó. Cadê a concha? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó, cocada. Vê se você entende, cocada. Aqui, ó. Fixo na primeira corda, indicador médio anular e o polegar dobra, assim, ó. Ó, ó, cocada. Ó, ó, cocada. Vamos lá, então. Pega o polegar e dobra comigo. Vamos lá. Já senta o dedo no like, cocada. Você entrou agora, você não deu like ainda. Tô vendo aqui. Vai. Um, dois, três, quatro. Terceira corda, vai. Um, dois, três, quatro. Quarta corda, vai. Um, dois, três, quatro. Quinta corda, vai. Um, dois, três, quatro. Sexta corda. Um, dois, três, quatro. Cocada, eu não estou escutando você contar um, dois, três, quatro. Você precisa verbalizar a contagem para ativar o lado direito e o lado esquerdo do cérebro. Nós estamos aumentando a sua inteligência quando você verbaliza e faz a parte mecânica. Se fizesse uma tomografia no teu cérebro, estaria tudo aceso aqui, cocada. Olha que maravilha, você está aprendendo violão e ficando mais inteligente, cocada. Entra pro time do Jedi, cocada. O Jedi é que bota em prática. Nada de ser fraco, dizer, ah, eu vou desistir da live, tá enrolado, desisto do violão, que é complicado. Não, cocada. Larga a mão de ser fraco, larga a mão de ser padawan e entra pro time do Jedi. Como é que o Jedi toca? Olha lá, sexta corda, cocada, ó, ó. Polegar vem aqui, ó, ó. Ele atinge a corda reto. Percebe, cocada? Ó, ó o ângulo de ataque, é reto. Quando ele acerta a corda, ele faz os 90 graus e bate no indicador. Olha que interessante, Maria Ivone. Comigo, Maria Ivone, presta atenção aqui, ó. Polegar atinge a corda reto, tá certo? Quando ele tange a corda, ele bate a última, quebra a última falange, encosta no indicador e forma a concha. Ó, cocada, eu quero ver a tua mãozinha aí, cocada. Faz assim comigo, faz o joinha, ele bate reto, dobra a última falange e faz a concha. Ó, cocada, atinge a corda reto, dobra a última falange e forma a concha. Este é um detalhe fácil que faz toda a diferença na tua sonoridade. Começa a tocar o violão assim, faz aí uns dois, três dias de frente para o espelho, tá? Você se monitora para ver se você está fazendo isso aqui mesmo, tá? Você vai ver como o teu som vai ficar cada vez mais lindo, mais robusto, cocada. Aí você deixa nos comentários para me contar se isso aqui melhorou o teu toque ou não. Eu duvido que se você botar em prática, isso aqui não melhore, cocada. Eu quero ser mico de circo, cocada. Eu quero ser mico de circo se isso aqui não funcionar para você. Tá certo? Cocada, senta o dedo no like, cocada. Você não meteu o dedo no like ainda. Vamos lá, cocada. Vamos lá que essa informação vale ouro. Você tá entendendo, cocada? Eu atinjo a corda com o ângulo reto, ó. Ó, ó, ó. A hora que eu atinjo a corda, eu faço isso aqui e termino o movimento aqui no indicador. É a mesma coisa, cocada,
que o jogador de vôlei que bota a mão lá atrás, ó. Olha aqui, ó. Ele bota a mão lá atrás, ela vem lá de trás e fere a bola. Tá? Se você vai com o polegar duro assim, em ângulo reto, e faz isso na hora, você veja que o cara que dá o saque, ele faz esse movimento aqui, ó. Percebe? Isso aqui dá o quê? Dá mais força, dá mais impulso na bola, tá certo? E aqui na corda, dá mais força, dá mais direcionamento, mais robustez, mais precisão no teu toque. Coisinha boba, Ivone. Mas pergunta se eu vi alguém falar isso na internet até hoje, Ivone. Ninguém conta, Cocada. Então vamos lá. Dobrando a última falange. Vamos lá comigo, Cocada. Ó aqui, ó. Ó, Cocada. Ó, é isso aqui, ó. Ó, Cocada, é isso aqui, ó. Entendeu? Ó. Polegar aqui, 4 dedos de altura. Tá vendo? Ó? 4 dedos de altura. Aqui a mão em forma de L. Tá vendo o L aqui, ó? 90 graus aqui. 4 dedos de altura. E vamos lá. Atinjo reto e dobro. 4 vezes na sexta corda. Vai comigo, Cocada. Vai lá. Cocada, vamos fazer o seguinte. Vamos decorar o nome das cordas soltas já. Você vai falar 4 vezes mimi. Mimi, mimi. Você tá de 4 mimimi, entendeu? Chega de mimi, não. Vamos começar o mimimi, Cocada. Vai, comigo, vai. Mimimi na sexta corda. Vamos lá, vai. Mi, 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 mi. Quinta corda. Lá, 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 lá. Quarta corda. Ré, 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 ré. De novo, que eu não escutei você falar, Cocada. Vamos lá. Mi, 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 vai. Mi, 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 mi. Lá, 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 lá. Embaixo. Ré, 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 ré. Vai, sol. Sol, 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 sol. Si. De novo, si, vai. Si, si. Não estou escutando, Cocada. Sol, vai. Sol, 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 sol. Ré, vai. Ré. Lá, Cocada. Lá, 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 lá. Mi. Aí, Cocada. Ó, Cocada, eu tô achando que você tá querendo mudar de time, tá? Aqueles que eram fracos já estão virando o Padawan, né? Porque o Padawan, pelo menos, ele começa a fazer as coisas. Só que o infeliz, o Padawan, ele não persiste. E a diferença do Padawan pro Jedi, do Super Mestre, é que o mestre, ele persistiu. O Padawan, ele faz um pouco e diz, ah, tá difícil, fiz 2 dias, animei e não funcionou. Ó a vida, ó azar, né? E os fracos, Ivone, o fraco nem começa. O fraco já sai da live porque tá muito demorado, é muita explicação. Ele não tem paciência, né, para entender como é que faz a coisa certa. Tá certo? Vamos lá, Cocada. Eu vou fazer uma pausa agora só para as perguntas. Se você é aluno, identifica que você é aluno, tá? E manda a pergunta só aos alunos agora. Tá certo? Manda a pergunta quem já é aluno. Isso aqui, ficou dúvida? Se não ficou dúvida, eu quero que você mande a hashtag polegar. Tá certo? A Regina fez uma pergunta. E se tiver dúvida, você diz que é aluno e manda a pergunta agora. Você não para quando eu estou falando. Ah, desculpa, não te ouvi. Fala. Ah, a Ivone vai falar a pergunta. Fala, Ivone. Não, eu falei assim, ó. Josina fez uma pergunta, aí Juarez já respondeu. Ela perguntou se os 3 dedos ficam na primeira corda ou vai subindo de acordo com as outras cordas. Os 3 dedos, olha, essa pergunta é boa. Presta atenção, Cocada, eles perguntaram aqui se os 3 dedos ficam na primeira corda. Olha aqui, ó. Os 3 dedos, o Juarez é nosso aluno, os 3 dedos ficam aqui na primeira corda, sim, eles ficam fixos. Quem varia é o polegar, ó. Polegar na segunda, polegar na terceira, polegar na quarta. Olha aqui, mas os dedos estão fixos. O que que acontece quando faz isso, Cocada? Você está fortalecendo, você está enrijecendo todo o conjunto de músculos desta região aqui, ó. Entendeu? E se isso aqui tiver fortalecido, o teu toque fica melhor, o teu toque fica mais robusto. Beleza? Quem não é aluno pode mandar pergunta agora também, tá certo? Primeiro os alunos mandaram, agora eu quero que você mande. A Caroline Barbosa também está dizendo que ela é aluna.
Maravilha, Carolina. Manda a perguntinha e diz para mim se ficou claro. Tá certo? Se não ficou... A Josina também é aluna. A Josina também é nossa aluna. Vamos interagir, Cocada, que hoje nós vamos tirar todas essas dúvidas aqui. Já vou passar para as pestanas, tá certo? E vou dar mais dicasinhas de dedilhado, tá certo? Olha aqui, ó. Vale ressaltar aqui que o Juarez respondeu certo. E Juarez respondeu certo. Parabéns, aluno aplicado. Assim que é bonito, Juarez. Assim que é bonito. Vamos lá. É, Robson Amadeu, Mara Amadeu entrando agora. A Carolina dizendo que está claro. Maravilha. Então, presta atenção, Cocada. Agora, outra dica que vai fortalecer o dedilhado, tá? Mas vai fortalecer de forma indireta. Você vai pegar o dedo indicador e colocar na primeira corda. E o polegar... Tem mais uma aluna aqui, ó. O pessoal quer que fale. Eliette Diniz, é isso? Fala, Eliette Diniz, a nossa aluna. Seja bem-vinda. Presta atenção, Cocada. Presta atenção. Indicador na primeira corda, tá? E polegar na sexta, tá? Você vai tocar o indicador 4 vezes, ó. 1, 2, 3, 4. Pega o teu indicador e faz comigo que eu não vi você fazer, Cocada. Indicador 4 vezes na primeira corda, vai. 1, 2, 3, 4. Agora você vai tocar o indicador com apoio, 4 vezes na primeira corda. Vai lá, vai. 1, 2, 3, 4. Polegar 4 vezes, dobrando a última falange na sexta. Comigo, Cocada, ó. 1, 2, 3, 4. Eu não vi você pegar esse polegar e dobrar a última falange. Você tá tocando com o dedo duro, assim. Ele vai reto, mas depois ele dobra, Cocada. Cocada, faz como eu tô falando. O que, Cocada? Cocada, eu não mandei você tocar na sexta corda e encostar assim, ó. Não é o polegar que apoia. Quem apoia é o indicador médio anular. O polegar não faz isso. Eu não mandei você fazer assim, Cocada. Uia, Cocada. Por isso que não toca violão bonito, Cocada. Tem detalhes para tocar bonito. Isso aqui é uma arte. Isso aqui não é para todo mundo tocar. Se fosse para todo mundo, qualquer um tocava bem. É ou não é? É. Isso aqui é arte para quem tá ligado nos detalhes. Minha boca tem bastante gente. Minha boca já tá cheia, Cocada. Você não vai entrar para minha comunidade, você não vai virar meu discípulo para ser meia boca, né, Cocada? Vamos abrir a comunidade meia boca, Ivone? Oh, Wilby Barros também, sou aluno. Fala, Wilby! Meia boca não rola, Cocada. Então, presta atenção. O polegar dobra a última falange, o polegar não bate assim, tá? Isso aqui tá errado, do ponto de vista do violonista clássico, tá? Você vai fazer assim agora. 4 vezes, indicador e polegar. Puxa, ó. 1, 2, 3, 4. Ivone, esse movimento tá certo? Ó, presta atenção. 1, 2, 3, 4. Tá certo ou não tá? Isso que não é pra usar o indicador? Não, indicador na primeira corda e polegar na sexta. Veja se eu tô fazendo certo, ó. 1, 2, 3, 4. Tá certo ou tá errado, Ivone? Eu não sei. Cocada, presta atenção, a pergunta, ó. 1, 2, 3, 4. Isso aqui tá certo ou tá errado? Isso aqui está errado. E feio também, né? Por quê? Porque quando eu toco a corda, o polegar dobra a última falange, bate no indicador. Olha, ele faz isso aqui, ó. Então, o certo seria isso aqui, ó. Ó. O indicador apoia e o polegar dobra. De novo, Ivone, presta atenção, Ivone. Indicador apoia e o polegar dobra. Ó, esse que é o movimento. Então você vai fazer esse movimento 4 vezes, vai. 1, 2, 3, 4. Agora você vai pegar o dedo médio, vai apoiar na primeira corda e vai fazer 4 vezes com o polegar. Vai. 1, 2, 3, 4. Cocada, eu não vi você fazer com o dedo médio. Você quer me enganar, Cocada? Você pensa que você me engana, Cocada? Já senta o dedo no like aí, Cocada. Senta o dedo no like. Vamos lá. Essa informação vale ouro, você não vai achar nem aqui nem ali, porque essa informação não está no gibi. Só está aqui com o Prof. Cláudio. Errado. Tá certo. Olha, ele é Barros também, deve ser seu parente. Ô, primão, você é Barros?
Eu sou o famoso, querido e amado professor Clóvis Martini de Barros. A Jovina também, que a nossa aluna disse que está errado. Está errado, é uma joia. Olha aqui, ó. Presta atenção, Cocada. Polegar com indicador, polegar com médio. Agora, tá certo? Ó. Indicador, médio. Vai. Indicador, médio. Vai, vai, Cocada. Indicador, médio. Esse exercício já é um pouquinho mais difícil, tá? Já estou subindo o nível aqui, Cocada. Então, para organizar, vamos fazer assim. Indicador médio 4 vezes na primeira, segunda e terceira corda. Você entendeu, Ivone? Indicador médio quantas vezes, Ivone? 4 vezes na primeira, segunda e terceira corda. Ivone, como é que é o nome da primeira corda solta? Primeira? É, essa aqui. Como é que é o nome da primeira corda solta? Como é que é o nome da primeira corda solta? Mi, gente, tá certo. Mi, tá certo. Como é que é o nome da segunda corda solta, Ivone? Como é que é o nome da segunda corda solta? Não sei. Cocada, como é que é o nome da segunda corda solta? Gente, responde aí, porque eu não sei, tá? A Ivone não sabe. Violão. Manda o nome da segunda corda solta. Vou dar uma dica. Você cantar, não é tocar. Hashtag si ou hashtag fa. Segunda corda solta, manda aí, eu quero saber. Vai lá, hashtag si ou hashtag fa. Manda aí que eu quero saber, Cocada. Vamos lá. Ivone, presta atenção. Primeira corda é? Sim, senhor. É a Mi. Mi. A segunda é? Ah, Cocada acertou. É Si, Cocada. É Si. Terceira corda solta vai ser o quê? Si, é. Terceira corda solta, como é que é o nome, Ivone? Não sei. Tá, manda o nome da terceira corda solta aí agora. Vai lá. Repetindo. Primeira corda Mi, segunda Si, terceira é? Duas chances, Ivone. Terceira. É... Hashtag Sol bemol ou hashtag Sol? Terceira corda. Terceira corda. É Sol. É Sol, Cocada. Então diz comigo. Mi, Si, Sol. Manda. Fala, Ivone, até você decorar. Fala, vai. Mi, Si, Sol. De novo, Ivone. Eu não tô escutando. Vai bem alto, vai. Mi, Si, Sol. De novo, vai. Mi, Si, Sol. Agora o que que eu fiz, Ivone? Ó, ó, vai. Qual? Só pelo som, vai. Sol, Si, Mi. De novo, vai. Sol, Si, Mi. Cocada, você precisa ter isso de cor, Cocada. E se o teu lance é tirar a música de ouvido... Você não só precisa saber o nome da nota, você precisa saber o quê, Ivone? A altura da nota. Você precisa saber o jeitão da nota. Ivone, como é que eu decoro o jeitão da nota, Ivone? Me diga, como é que eu decoro o jeitão da nota? Pelo ouvido. Pelo ouvido. Então você imagina que tem uma linha telefônica. Ah, isso eu sei. Tá certo? Tá falando você e a tua mãe. Você sabe que é a tua mãe, Ivone, que tá falando? Sim, pela Como é que você sabe que é a tua mãe? Pela voz. Pela voz. Claro. E se entrar a tua irmã? Você sabe que é a tua irmã? A Marta e minha mãe, elas têm a voz igual. Tá, mas faz de conta que não é a Marta. Faz de conta. Tem trocentas irmãs. Faz de conta que é outra. Eu sei a voz de cada uma delas. Por que que você sabe? Pela entonação. A mesma coisa aqui com as cordas. Tá? Então essa aqui é a tua irmã. Aquela irmã que faz mimimi. Como é que é? Mi. Essa aqui é aquela irmã que faz si. Como é que é? Mi. É a irmã si. E esse aqui é aquele irmãozão. Como é que é o nome daquele irmão? O Sol. Então imagina que isso aqui é o irmão Sol que entrou na ligação telefônica. Essa aqui é a irmã Si. E essa aqui é a irmã Mimimi. Como é que você sabe? De tanto ouvir o som, Cocada, você acaba decorando. E o músico bom precisa ter isso aqui no ouvido? Sim ou não, Cocada? Precisa ter isso guardado no ouvido? Sim ou não? Sim, claro que precisa. Por isso que você vai tocar agora falando o nome da nota. É assim que a gente decora. Então vamos lá. Mimimi 4 vezes, si 4 vezes, depois sol 4 vezes. Pega o violão, Cocada, vem comigo, vai. Mi, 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 mi. Segunda corda, vai. Si, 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 si. Terceira corda, vai. Sol, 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 sol. Segunda corda. Si, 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 si. Primeira corda. Mi, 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 mi. Cocada, eu não vi você fazer.
Você tá de brincadeira que você vai ficar padawan só olhando, cocada. Para com isso. Faz comigo. Vamos lá. Um pouquinho mais rápido agora. Vai. Fala a corda. Fala a corda, Ivone. Fala a corda. Agora, fala. Sol. Fala, Ivone. Vai. Si. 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 Vai. Mi. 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 Vai. Fala, Ivone. Você sabe qual que é o nível? Porque essa aí vai caindo o tom, né? Você sabe qual que é o nível Jedi disso? Sabe quando você vai estar Jedi, cocada? É quando você conseguir não apenas dizer o nome da nota, mas falar o nome da nota na altura da nota. Tá vendo? A aula de hoje eu achei que ia ser só ritmo, tá virando o quê? Música de ouvido. Na verdade, não tem como separar as coisas. Tudo é ouvido, certo? Então, ó, tenta falar a nota na altura. Vai, Ivone, vai. Não vai falar a nota do polegar, você vai falar a nota que está no indicador. Que nota que é essa? Sol. Vai, cocada. Sol. Vai. Sol. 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 Vou mudar a corda, ó. Si. Si. Vai, cocada. Mi, vai. Mudei a corda, presta atenção, vai. Si. Si, si. Agora em cima, sol, vai. Sol. Vai, cocada, na altura da nota, vai. Si, si, si. Mi, bem agudo, vai. Mi, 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 mi. Por que que isso é importante, Maria Ivone? Para tirar a música de ouvido. Para tirar a música de ouvido. E por que que o polegar dobra a última falange? Porque ele destaca a nota. Ah, você pode ter uma nota mais forte. Ele, olha aqui, ó, vou fazer um dedilhado agora do Stairway to Heaven com a nota destacada com o polegar. Olha que lindo que fica, Vânia. Ó. Ah. Percebe? Olha, ele tem ataque. Percebe? É muito lindo, eu ouço esse dia todo. Ó, aqui, cocada. E o baixão? Olha que lindo, ó. Você viu, cocada, como o som fica robusto, ó? Se você está achando que o som fica robusto, que o som fica legal, manda a hashtag robusto. Eu quero ver se você está entendendo. Qual que é a hashtag? Robusto. Por causa de quê, cocada? Porque você faz isso aqui. E se prepara, cocada, que agora nós vamos dar umas dicas de tempo, de ritmo, intercaladas com ritmos, aliás, com dicas de pês. Tana, como é que é o nome? Então, já perguntaram aqui, ó. Na hora que tem dificuldade na pestana. Então, fica ligado que eu vou falar agora de pestana. Eu vou mostrar aqui coisas que eu já mostrei antes, mas a gente repete, porque isso aqui não é de ficar falando, cocada, isso aqui é de ficar fazendo. Quem faz, toca. Quem só olha, não faz, né? E quem não bota em prática todo dia não faz, e quem não persevera na prática diária também não consegue fazer. Não consegue. Verdade ou mentira? Manda a hashtag robusto aí, cocada. Vamos lá, para ver se você entendeu mesmo. Tá? O Juarez colocou. Salvador. Quem Silva, mais? Cláudio Cardoso, Leidmar. Maravilha. Cocada. Muito gratidão, bastante gente. Cocada, você vai fazer assim agora. Presta atenção. Dedo 1, tá? Dedo 1. Ivone, perguntinha para você, Ivone. Esse aqui é o dedo? 1. Esse aqui é o dedo? Indicador. Esse aqui é o dedo? 2. Esse aqui é o dedo? Esse aqui é o dedo? Médio. Esse aqui é o dedo? 3. Esse aqui é o dedo? Anelar.
Esse aqui é o dedo? Polegar. Esse? Indicador, médio, anelar. Polegar também, só que da mão esquerda. E aqui vira o quê? Um, dois, três, quatro. Ah, isso, Ivone! Tá virando Jedi, Ivone. Presta atenção, você vai pegar o dedo 1, cocada, dedo 1, vai pôr aqui nas quinta corda da primeira casa, vai pegar o dedo 1 e vai colocar junto aqui na segunda corda, quinta casa, e vai fazer a meia pestana. Só que você não vai tocar a terceira corda, você vai tocar só as duas de baixo, tá? Ó, e vai puxar indicador na segunda corda e médio na primeira, entendeu? Indicador na segunda e médio na primeira. Faz assim, cocada. Um, dois, três, quatro. Cocada, mexe o pescoço, mexe a cervical nessa pulsação, nesse ritmo. O ritmo é uma coisa o quê? Visceral. O ritmo tem que sentir aonde? Aonde? No pé ou no corpo todo? No corpo. No corpo todo. Então vai, cocada, vai. Inclusive o pé que faz parte do corpo. Um, dois, três, agora vem aqui para casa 12, ó. Um, dois, três, quatro. Comigo, cocada, vai. Um, dois, três, quatro na quinta casa, vai. Um, dois, três, quatro. Casa 12. Um, dois, três, quatro. Muito fácil. Indicador na terceira corda. Como é que é o nome da terceira corda, Ivone? Como é que é o nome da terceira corda, cocada? Sol. Médio na segunda corda. Como é que é o nome da segunda corda? Si. Si. E anular na primeira corda. Como é que é o nome da primeira corda? Mi. É. Beleza. Fica assim, cocada. Ó, presta atenção, cocada. Indicador na terceira, médio na segunda e anular na primeira. Eu vou puxar tudo junto assim, ó. Ok, cocada? Aqui, ó. Galera do Instagram e Facebook, ó. Esse que é o movimento. Tá? Agora estamos puxando as três juntas. Vai colocar o dedo 1 na casa 12, tá bom? E vai abraçar as três primeiras cordas numa mini pestana. Ah, tá. Sacou? É aí que você vai aprender a pestana. Entendi. Passo a passo, devagar, devagar. Acho que eu vou pegar um violão, vou tentar aprender. Por que que não pega o violão, caramba? É que eu tenho que ficar olhando três celulares. Mas se vira, você não é Jedi? Você já foi para Padawan? Ah, não, você é candidata, Jedi. Você é candidata, Jedi. Quer pegar o violão lá? Pra fazer? Não, brincadeira. Pega o violão e a guitarra. Não, outra vez eu pego. Eita, a Ivone tá. Você viu o Padawan como ele bota. Ele bota obstáculo, gente? Meu Deus do céu. Padawan é a nona. A nona também? A família eu toda? Eu sou Padawan. Ah, você não é Padawan? Eu sou Jedi em tudo. Então, eu não toco violão. Eu não toco porque eu não quero. Vamos lá, cocada. Meia pestana. Não tem tempo, gente. Ele não me dá tempo. Umas três primeiras cordas assim. E você vai puxar assim, ó. Ó. Ok? Vai lá, quatro vezes comigo, vai. Um, dois, três, quatro. Quinta casa, vai. Um, dois, três, quatro. Casa 12. Um, dois, três, quatro. Quinta. Um, dois, três, quatro. A Ivone provou que é Jedi agora. Eu não sei tocar, mas eu tenho... Ela cantou na altura, você viu? É. E é isso, cocada, que você precisa começar a fazer no piloto automático. Você vai tocar o negócio e já vai cantar na altura. Comigo, vai. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Comigo. Um, dois, três. Comigo, vai. Um. Vai, cocada. Um, dois, três, quatro. Um, dois, vai, cocada, canta, vai. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, vai, cocada. Um, sabe o que tá doendo, cocada? Por
Possivelmente está doendo essa área aqui, ó. Por que que dói, Ivone? Porque você não tem o ácido lático. O que que é o ácido lático, Ivone? Aquele ácidozinho que causa um senso de ardência. Causa um certo desconforto. E depois vem o... Só que esse desconforto, esse ácido lático, daqui a 3 dias ele já fortaleceu e tonificou toda a musculatura. Daqui a 3 dias esse negócio não vai estar doendo mais. Ou vai começar a não doer. E é natural que marque... Ó, aqui, ó. Tá marcado aqui o dedão, ó. Ó. Conseguiu enxergar, Cocada? Você não chegou? Olha aqui, Cocada. Ó, na tua frente, ó. Tá marcado. Essa marquinha vai criar microcalos aqui. Tá? E isso aqui vai ajudar a melhorar a tua sonoridade. E você não vai aprender isso aqui vendo aqueles videozinhos idiotas, aqueles videozinhos imbecis feitos por professores imbecis e canais imbecis, Ivone, sabe por quê? Okay. Vídeos assim, como evitar a pestana. Nossa. Como não usar a pestana. Como você vai tocar o violão sem usar a pestana? Cocada, como é que você vai tocar violão? De 2, 3 acordes, no máximo? Você vai passar a vida inteira tocando musiquinha com 1, 2 acordes, Cocada, evitando pestana? Sabe como é que é o nome disso, Ivone? O quê? Não sei. Muleta. Ah, é amor, muleta. Larga a mão de andar de muleta. Vê se você aprende a tocar certo, Cocada. Precisa ter calo, sim, tá certo? E o calo vai doer 1 dia, 2. Depois, nunca mais dói, Ivone. Tá certo? Só que tem que tomar um cuidado, Cocada. Quanto aos calos, tá? Com cuidado. Usar creme? Ah, não pode usar creme. Então, vai tocar violão. Eu amo um banho de praia. Ah, sim. O que que a praia faz com o calo? Dissolve. Derrete. Então, e assim, ó. Dá um trabalho para adquirir o calo. E tem que saber manter. Tá? Tem detergente que tira calo. Tem tipo de sabão que tira calo. Ah, então é por isso que eu não lavo a louça, pessoal. É, por isso que eu não lavo ele a louça. Ele usa essa desculpa de não lavar a louça aqui em casa. Então, assim, ó. 70% do segredo da sonoridade da mão esquerda está onde? No calo. No calo. Você sabia disso, Cocada? Eu vou repetir. Eu sabia que você 70% da sonoridade da mão esquerda, o segredo está onde? Nos calos. Nos calos. E os outros 30% fica onde, Ivone? O posicionamento dos ângulos. Uhum. E eu vou falar mais dos ângulos nas próximas aulas. Se quer tocar o violão bem tocado, Cocada, não dá para ser aulazinha de 2, 3 minutos. Não dá para ser papo superficial, Cocada. Papo de comadre, tá entendendo? Tem que ser algo detalhado. Se você tá aqui, Cocada, até agora na live, se você aguentou até agora, que você ou é um padawan, né, e tá virando Jedi, ou que você já é Jedi. Porque sabe o que aconteceu com os fracos, Ivone? Fraco não aguenta a conversa demorada assim. Não, mas tá entrando mais Jedi aqui, ó. Tá aparecendo Jedi aí? Tá aparecendo mais Jedi, vamos embora. Eu quero saber quantos Jedi estão aqui comigo. Se você é do time dos Jedi, manda a hashtag Jedi agora. Tá certo? Manda aí. E se você é Padawan e tá se convertendo, tá pensando em virar Jedi, manda a hashtag Padawan. Mas seja sincero, eu quero saber quantos nós temos aqui. Tá certo? Isso, o Alessandro Aguiar, ele é aluno. Fala, Alessandrão. Ele queria saber sobre violões bons e baratos. Olha, se é barato, não é bom. Ah, tá. Mas tem uns que são mais baratos e são bons. A regra é o seguinte, o violão, quanto mais caro, melhor. Com certeza, a gente já sabe. É só que é o seguinte, ó. Qual violão que é bom, Ivone? Janine. Aquele que você senta Ah, e o dedo casa. Sim. Você se sente bem com ele. Tipo assim, qual roupa que é boa, Ivone? Qual terno que é bom? Sabe que terno que é bom? O Armani é bom? O Armani é bom, é caro pra caramba. Qual outro que é bom? Ixi, eu não conheço terno. Tá. Fala uma marca italiana, então. Ixi. Agora não consigo lembrar. Tá, Ivone tá estressada, coitado. Não, eu tô cansada, eu quero ir pra praia. Nós vamos pra praia. Só que eu vou tomar cuidado pra não queimar os calos aqui. Seguinte, Cocada. A roupa boa é aquela que cai bem. O terno bom é aquele que cai bem. Interessa a grife? Interessa a marca? Não, não. Então, se você sentiu que o dedo está à vontade, né? Que aquilo... Tá bom também para o seu ouvido. É. Que você está à vontade com o instrumento, esse é o melhor instrumento. Tá certo? Tem algumas marcas para ele poder seguir. E no começo, tanto faz você tocar no violão de 50 mil ou de 50 reais. Você não vai ter ouvido para isso. Tá? Não é bom gastar agora, né? Então, se você está começando,
entra no OLX, pega um violão usado, né? Aqueles de 50, de 80. Agora, se você já tem um certo padrão, né? Você já está acostumado a ter uma certa técnica, o teu ouvido vai pedir um som melhor e o teu dedo vai estar com mais sensibilidade. Aí um violão de R$300, cara, é um violão já razoável, assim, bom, para você ficar um ano, dois com ele. Mas qual marca, professor? Pode ser o Giannini, pode ser o Di Giorgio. O Eagle. O Eagle. Tá? São marcas, assim, populares, só que o Eagle tem pouca resistência. Di Giorgio. É. Depois você pega aí violão de R$500, R$600. À medida que você puder investindo, você vai investindo depois. Uhum. Tá certo? Mas essas são as marcas aí mais recomendáveis. O Michael também tá fazendo violões bons. A pegada mesmo, Cocada, é você sentar, tocar e ouvir. Se aquilo te agradou e coube no bolso, beleza. Tá certo? É, o violão é como o carro, Ivone. Você está trocando e pegando experiência, entendeu? Aí tem um carro que você gosta, vai ter um violão que você vai gostar, você diz, eu vendo tudo, mas esse aqui eu seguro. Entendeu? Aí esse é o violão que você deve ficar com ele. Quem foi o seu segundo violão? Não. Foi, ele foi meu segundo violão. É, até a gente tem pendurado aqui na parede o segundo violão dele. É, esse violão que aparece aqui, ó. Quantos anos tem? Ah, aquilo ali tem, ó, esse violão aqui, ó, esse aqui tem uns... É, esse aqui, ó. É uns 30 anos, mais ou menos, tá comigo. Entendeu? Então você segura aquele violão que você gosta, segura a guitarra que você gosta. As outras você vai trocando, vai experimentando, vai passando pra frente. Tem mais perguntas aí, Marivone, que eu vou encerrar a live já. Não, estão falando aqui, Jedi é legal, a gente só tem Jedi. Só tem Jedi? É. Maravilha! É, gente boa! Professor, qual a posição correta para tocar violão? Coloca o violão em cima da perna direita ou esquerda? A Josina Coutinho, nossa aluna, que está perguntando. Então tá, Josina. Posição, vezes, a mas... posição correta é o seguinte, é os quatro dedos de altura aqui, tá? Antebraço aqui no tampo, e presta atenção, os ombros, eles têm que estar na mesma altura, olha aqui, ó. Quando você senta sem o violão, você tá com o ombro na mesma altura, tá? Aí, eu vou sentar um pouquinho para trás para vocês verem. Na base aqui do Face também é Jedi. Olha aqui, ó. Será que dá para ver? Ó, o meu joelho tá aqui, ó. Eu vou sentar mais para trás ainda. Ah, amor, aí tá longe para mim aqui, ó. Pera aí, eu tenho que mostrar. Ó, aqui, Josina. Pessoal do YouTube, ó. Essa é para você. Você levanta um pouquinho aqui, ó, o joelho, tá? E põe o violão aqui. Deixa ele escorregar. Puf! Aonde que ele vai bater? Um pouquinho abaixo aqui do peito, né? Das mulheres, seio, né? E essa parte aqui, ó, ela fica toda aqui na barriga, ó. Tá certo? Fica apoiado. Apoiado. E essa parte aqui na? Na perna. Na coxa. Na coxa. Ô, você tá ensinando a tocar violão nas coxas, professor? Tô. É pra tocar nas coxas. Literalmente. Então, de novo, ó. Levanta o pezão aqui, Josina. Ó, a perna direita sobre a esquerda. Põe aqui no topo do joelho e deixa cair. Tá certo? Aí você repousa a perna um pouquinho mais alta, um pouquinho mais baixa, tá? O que, que é importante, Josina? Presta atenção, Josina. Olha aqui, ó. Eu vou sentar aqui em cima, ó. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Você dobra assim, né? Ixi, não vai dar certo, não. Vou cair. Esquece. Ai, vai fazer o povo rir. Presta atenção. Eu tô com a perna assim e outra perna por cima, ó. O que, que é importante, Ivone? Quando você dobra, a perna fique com a circulação livre. Porque a pessoa dobra a perna e joga a perna para trás, Ivone. Uhum. E o que acontece? Você está prendendo a circulação. Ah, sim. É para estar à vontade. Entendeu? Tem que se sentir à vontade. Tá. Essa parte aqui, ó. Apoiada na cadeira. Na cadeira. Encosto. Então, quanto mais à vontade, quanto mais relaxado, melhor. Ok? Sim. Tá certo? Esse, Josina, é o básico do violão clássico. Tá certo? Aí, eu quero que vocês testem essa postura e deixem nos comentários aqui uns 2, 3 dias se isso aqui ajudou a diminuir dor, se você conseguiu tocar melhor. Esse aqui é o básico. Existem outras posturas? Existem. Pega ali o banquinho pra mim, Vânia. Qual banquinho, mano? É o pedal aqui? É. Isso aqui no violão clássico é chamado de banquinho, tá?
Olha aqui, ó. Pra mim é pedal, mas é um banquinho. Ele tá meio poeirentinho aqui, gente. Que faz tempo que eu não pego. Credo, amor. Porque eu toco mais com a perna dobrada. É que tem muito pó. É, e muito pó juntou aqui. Então, presta atenção. Ele tem uma regulagem aqui, ó. Tá vendo a regulagem? Você regula. Deixa ele reguladinho. Você pode mostrar isso agora? Sim, o pessoal tá perguntando, Ivone. Aqui, ó. Ó, cocada. Bem feito. Você põe a perna esquerda aqui em cima. Tá certo? Você põe a perna esquerda. Põe o violão na coxa e encosta na barriga, que nem eu mostrei. Se o teu tronco é mais alto ou menor, você varia a graduação da altura aqui de acordo com aquilo que você sentir melhor. Não tem regra. Tá certo? Esse que é o fundamento. Aí, nas próximas aulas eu... Você tá tocando, você tá com esse... Nas próximas aulas, se houver mais dúvidas, eu entro em detalhe. Agora, isso aqui é o recomendado... Ele vai limpar o banquinho, tá, pessoal? Tá pelo bem. Violão clássico. Sim. Tá certo? Então, isso aqui na perna esquerda. Tá. Professora, eu posso colocar na perna direita? Pode. Ah, é? Pode. Por quê? Porque o violonista clássico, ele toca 8 horas por dia. Você imagina 8 horas por dia com a mesma perna dobrada, Ivone? Ui, não aguenta. Não, então toca um pouquinho na perna direita, um pouquinho na perna esquerda. E o que eu faço quando eu toco muitas horas? Um pouco na perna direita, um pouco na perna esquerda e um pouco em pé com alça. Verdade ou mentira, Ivone? Verdade. Por quê? Para não cansar a musculatura. Uhum. Galera, esse papo que nós estamos tendo aqui, parece que eu estou enrolando a aula, tá certo? Parece que eu estou esticando. Não, não é. A live é de vocês, é a comunidade que vai perguntando. À medida que vocês forem interagindo, eu vou respondendo. Sim. Tá certo? Tem uma pergunta aqui, ó. Neibala Oficial. Quanto Fala. Tempo leva para aprender a tocar? Neibala Oficial. No método tradicional, a partir de 1 ano você começa a tocar bem. Uau. Aqui no The Music House, a primeira música, em média, a partir de 4 horas, as pessoas começam a tocar. Tá certo? E para tocar bem, aqui, 3, 4 meses. O cara que estuda, o cara que é Jedi, tá? Uhum. Então, aqui chega a ser 3, 4 vezes mais rápido do que qualquer outro método tradicional. Depende muito do professor, depende muito se você dedica ou não, mas se você dedicar 3, 4 meses, você tá tocando a maioria dos ritmos aí, um básico você tá fazendo. Vamos lá, galera, manda as perguntas. Quem é aluno diz que é aluno primeiro, tá? Tô dando prioridade agora para os alunos. Fabiano Marcos, eu toco a música todinha sem cantar. Tá. Mas quando começo a cantar, erro a batida. Por quê? Pelo seguinte, eu já falei em lives anteriores, mas vou repetir. Sim. Você não canta a música toda com a batida. Você canta só uma frasezinha pequenininha com um acorde só. Entendeu? Aí você canta só aquele pedacinho pequenininho. Você conseguiu cantar, você não precisa nem falar em português, Antônio. Você pode fazer assim, ó. Nananã, nananã, nananã. Faz só um nananã e tenta fazer a batida só com nananã. Aí põe 2, 3 palavras, faz uma frase maior e tenta fazer um pouquinho mais do ritmo. Você dominou aquele fragmento, aí você vai, você parte com uma parte maior da música. Você pode tocar frase por frase. Né? Frase por frase. Como é que você faz canta o... Canta e toca, canta e toca. Ô, Cocada, como é que você faz o uma redação? Como é que é uma redação? Você faz ela toda, você pega palavra por palavra e monta uma frase. Palavra por palavra, monta a frase. Depois você monta o quê? O parágrafo. Tá entendendo? A música é a mesma coisa, é tudo por partes. É, olha aqui, ó, presta atenção, Cocada. Vamos por partes, como diria Jack Estripador. Essa, até quem tá essa acostumado, resposta. Ele vai tirando frase por frase. Né? É, eu tiro frase por frase, não consegue. Eu tiro nota por nota. É. Vocês não viram tirando ontem, na live de ontem, nota por nota do milionário? Até que deu uns pau, né? No software não funcionou na hora aí. Ó, o Zaqueu Souza Chagas falou assim, Cocada, do jeito que você ia sentar para demonstrar, você ia dar aula de vídeo cacetada. É, seu sacana! Eu vi que você estava de olho me secando ali. Eu sentia secada, tá? Daí eu nem sentei. Eu ia me estrepar, gente. Vai lá, manda mais pergunta aí. Eu sou Marco Antônio Espada, sou amador aprendiz, mas tá. Senti os meus dedos levitar sobre as cordas. Por que isso? Nunca vi nada igual. Deus o abençoe. Amém, Marco Antônio. A questão é o seguinte, Cocada. Quando a gente está começando, a gente faz força demais, Ivone.
Aperta muito, né? Não precisa fazer força. Tá? Inclusive a pestana. Depende um pouco do calo, depende. Mas se você botar em prática aqui os macetes, não depende de força. Uhum. É jeito. Aí o dedo vai ficar leve, assim. Você vai... Imagina um violonista clássico, 8 horas por dia, forçando musculatura. Não aguenta, cara. Então, por isso que tem detalhes. Por isso que no violão clássico a gente desenvolve tanta sutileza para realmente a coisa ficar boa. Mais perguntinhas, Ivone? Eu vou encerrar a live porque eu tô morrendo de fome já. Aqui é a Sandra Moraes. No Acre, sendo abençoada com seu ensino. Obrigada. Amém. Beijo, pessoal do Acre. Dona Ivone, beijo para você também. Manda as perguntas aí, aluno. Se eu não respondi ainda, posta de novo aqui, que a gente responde. Caroline Barbosa. Dependendo do tempo tocando, dá até formigamento. Ela tem razão. Dá formigamento porque você está na postura errada ou porque você não está trocando as pernas. Ah, sim. Está entendendo? Formigamento é um bom sinal. O corpo está te dizendo, você está fazendo coisa errada, Carolina. Então, fica ligado nas posturas, fica ligado nos detalhes que eu tenho passado, que é justamente para você tocar de boa. Está entendendo? Uhum. Manda mais perguntinha. A Primo Veraci, Lima. Veraci Borges, obrigada, Veraci, pelo carinho. Valeu, Veraci. Primo Lima, eu sou aluno. Quanto tempo, em média, dá para começar a percepção a tocar de ouvido? E tocar de ouvido. Primo Lima. Quanto mais você verbalizar as notas na altura das notas, melhor. Quanto mais rápido você conseguir fazer isso, em menos tempo você vai aguçar a tua percepção. Uhum. Tá certo? Tudo que eu falo aqui com os detalhes, primo, que a galera diz que eu enrolo, que eu demoro, eu tô respondendo perguntas e tô passando macetes para facilitar a vida de vocês. Quanto mais se canta, melhor se melhora o ouvido, tá? Só que tem gente que pega em 2 semanas, tem gente que pega em 2 meses, tem gente que pega em 2 anos. Cada um, cada um. Agora, eu estou passando a melhor experiência possível. Já atendi mais de 1 milhão de alunos presencial e online e já leciono mais de 45 anos. Eu já era criança e lecionava para adulto, primo. Uhum. Então, assim, ó, o que eu estou passando, gravo os vídeos. Uma que eu vou tirar os vídeos do ar, eu já falei para vocês. Eu só não tirei as playlists ainda porque... Maior choradeira hoje de manhã, viu, Ivone? No WhatsApp. É. Não tira que eu preciso gravar. Então, vai ficar mais essa tarde os vídeos. Dá um jeito de gravar, primo, que eu vou tirar. Só quem está na comunidade que vai ter acesso, tá? Ah, agora o Alessandro AC. E é normal para quem faz muitos bends os calos não sumirem? Olha, o bend é uma coisa imprescindível para você primeiro conseguir sustentar a corda. Quem não sabe, o bend é isso aqui, ó. Tô tocando aqui a nota Mi, tá? Olha aqui, ó, nota Mi na casa 12 e eu dou uma miadinha, eu dei uma esticada. Ó. Seu bend. Olha aqui como que eu estico a corda, Cocada, olha aqui, ó. Ó. Nossa, ela vai lá em cima. Ela vai ali em cima. É. Se você não tem calo, você não consegue não fazer. Aguenta, né? Outra coisa, o bend, olha aqui, ó, presta atenção, pergunta do bend, ó. Ó, eu toco e levanto a nota. Pois... Tá, é um miadinho, ó. Só que o certo é você empurrar a corda com esses 3 dedos, ó. Eu toco nesse, dedo, mas esses 2 empurram a corda. Olha aqui, ó. Toca com 3. Eu empurro com os 3, ó. Eu sabia muito na guitarra, né? Isso aqui é uma técnica de guitarra, pouco usado no violão clássico, mas é usado. Tá? O que mais que ele perguntou, Ivone? Aqui ele perguntou o nome das sequências que você falou, só a plagal. Cadência plagal. 1, 4, 5. É um nome que a música clássica dá, cadência plagal. Eu não disse que você é um vagal, eu disse que a cadência é plagal. É plagal. Entendeu? Vai lá, manda a pergunta, Cocada. O Carlos Alberto, quantas horas por dia eu devo estudar para pegar música de ouvido? Carlos Alberto, você pega lá as tarefas que eu dei de campo harmônico e toca aquilo pelo menos aí uns 5 minutos, 10 minutos por dia. Mas você faz isso todos os dias. Você não vai pegar a música de ouvido praticando uma vez só. A música de ouvido é por repetição espaçada. Cola nas lives anteriores, estuda as cadências. E se você quiser acelerar o processo, você não faz 10 minutos. Você faz meia hora, faz uma hora. Vai depender do teu tempo, da tua dedicação. Agora, se você fizer como eu oriento, mais cedo ou mais tarde, você vai tocar com certeza. Tá? Juarez...
A média da galera pegar o básico aí é 4 meses, tá, Cocada? Que é o tempo médio que dura cada módulo do meu curso. Agora, pode demorar 8 meses? Pode, tá tudo bem. Depende do quanto você vai se dedicar. Manda mais pergunta, Marivone, que eu tô encerrando a live. Juarez diz que ele é aluno e não tem perguntas depois dessa live. Abraços a todos, abraço a você também. Ó, oh, Cláudio Pereira, quero ser Jedi. Cai para dentro da comunidade. Tá? Essa comunidade só vai ter Jedi, gente. Os Padawan nem entra, tá certo? E os fracos, então? Fraco vai pro cifracudo. Vai, que mais? O Juarez falou, boa tarde a todos e quem não é aluno, seja urgente. Não vai se arrepender. Obrigada pela força. Vai lá. Alessandra, eu sou fã do Gilmore e o Gilmore é 2 notas e 30 bentes. Olha, Alessandro, o Gilmore é... Nós também somos fãs do Gilmore. Eu sou fã do Gilmore e ele é o mestre dos bendes. Tá? A afinação do Gilmore é algo estupendo. E você sabe qual que é o segredo da afinação e dos bendes dele? Ele toca verbalizando as notas. É, então fica ligado, o Alessandro, que quando ele toca, ele faz assim com a boca, ó, ó. Ele está meio que verbalizando, só que sem entoar a nota. Ele verbaliza dentro dele, sutilmente. E é tão automático que o Gilmore não percebe. Fica ligado e depois responde daqui a 2, 3 dias no comentário para ver se você percebeu isso ou não. Tá? Ele é tão afinado no vocal, a afinação dele é absurda. É porque ele canta afinadamente, os bendes dele saem afinados. Aí os alunos de guitarra que não querem cantar as notas, são todos uns vagabundos, né? Tem uns alunos vagabundos que não querem cantar as notas, dizem, aí, professor, eu não consigo acertar o bend. É que você é um vagal, você não faz a tarefa de casa? E, ó, o bend é outro segredo. Ó, tô passando um segredo de bend que ninguém conta. Hoje é o dia de eu contar coisa que ninguém conta, Ivone. Meu Deus do céu. A Sandra Moraes perguntou, você dá aula de baixo? As aulas que eu tô dando aqui, elas servem para violão, guitarra e contrabaixo. Tudo que eu falo aqui é aplicável no contrabaixo. Uhum. Que mais? O Lindomar disse que está no trabalho, mas assim que der, ele corre para assistir. Maravilha, Lindomar. Obrigado pelo prestígio. Agora, o Primo Lima quer saber, agora que ele é aluno, se ele precisa gravar os vídeos. Lógico, grava os vídeos e posta no grupo VIP, tá bom? Detalhe, pessoal, quem cair para dentro da comunidade, eu vou conferir aluno por aluno. Tá certo? A diferença da nossa comunidade para as outras é que o professor cola no pé até você tocar bem. Agora o Suraji, ele quer saber como entrar na comunidade. Eu vou passar aqui o número do nosso WhatsApp e você entra em contato, tá bom? Tá. Que o mais Alessandro bom? Tá rindo aqui, ó. Um biquinho do Gilmore. Ele já faz biquinho, Clóvis. Ele ama fazer biquinho. E eu também, Ivone. Sabe que eu te vendo nos vídeos, meu? Seja bem-vindo, Ivan Roberto, chegando no final, mas beleza. Eu acabo tocando e fazendo assim também, Ivone. Ó. É, ele também faz bico quando porque ele toca. Eu tô mentalizando ou o tempo ou a nota. E normalmente eu faço verbalização mista quando eu tô tocando. O Geraldo de Deus colocou aqui, hashtag biquinho. Para com isso, Geraldo. Ah, fazer biquinho lá na cara do chapéu. O Salvador Ribeiro gosta do Eric Clapton. Nós também. O Eric Clapton é outro cara que canta tocando, só que é muito discreto. Você não vê ele, mas você vê os músculos da face dele se movendo, porque ele está, cada nota ali, cada bend, ele está fazendo dentro da mente dele. Ó, presta atenção. A música ocorre aonde? Aonde que ocorre a música, Cocada? No dedo ou na mente? Presta atenção agora. Se você acha que é no dedo, manda a hashtag dedo. Se você acha que a música é na mente, manda a hashtag mente. Eu vou dar um hack para você, vou passar um segredo agora. Manda aí que eu quero saber. Ivone, a tua opinião, pessoal. A música ocorre na mente ou no dedo? Na mente, depois passa pro dedo. A música nasce na? Na cabeça, na mente, sempre. Na mente. Passa pela boca. E depois... Escorre pelos... Dedos. Escorre pelas mãos. É. De novo, a música nasce na... Cabeça. Passa pela... Todo mundo mente, mente, mente. Passa pela boca e escorre pelos... Dedos. E depois ecoa pelo mundo. Se a tua música é boa, ela vai ecoar pelo mundo. Agora, você imagina, Ivone,
se o Mozart ou o Beethoven não tivesse passado para a partitura a música deles? O que, que tinha acontecido? Pena, né? Tinha morrido. Tinha morrido com eles. Claro. Então, Cocada, vai acostumando a pensar a nota e verbalizar a nota na altura, tá certo? Eu vou ensinar você a passar isso para a tablatura e para a partitura. Por quê? Eu quero que você vire imortal, Cocada. Imagina só você ser imortal, Ivan, você morrer, a tua obra ficar ali, as próximas gerações, as outras, continuar dizendo, nossa, isso aqui foi o professor Cocada que fez, olha que lindo, que joia. Você acha que eu não vou ficar contente, Ivan? O Rogério Almeida diz que ele quer ser um Jedi. É só entrar para a comunidade. Então, cai para dentro da comunidade. Mais perguntas, hein, galera, que eu já estou com fome, estou saindo, hein? Vou responder mais uma. Ah. O José Eduardo Nogueira diz que essas aulas separam os homens dos meninos. Ah, verdade. Que mais? Ele diz que essas aulas é só para homens. É, muito engraçado. Que mais? Escreve um monte de coisa. A gente lê tudo, tá? Não pensa que a gente não lê, eu estou lendo tudo. É, galera, eu leio todos os comentários. E eu também. E eu respondo nas lives seguintes. E o Bento Brioso também quer ser um Jedi. Se bem que eu não falo o nome. Cai pra dentro. Cai pra dentro da comunidade. Se bem que eu não falo o nome, para não ficar muito longa as lives, Cocada. Só que daí eu entro nos detalhes porque eu estou explicando coisas que vocês perguntaram. E eu não dou a resposta superficial. As minhas respostas, elas são muito pensadas, é coisa consciente. É, o Zaqueu Souza Chagas diz, realmente já vi outros professores ensinando suas técnicas. Você é o cara. Quadrado mágico é uma das suas técnicas, né? Sim, Zaqueu. Quadrado mágico foi copiado por diversos canais aí. Mas tá? É dele. O pessoal nem crédito deu, nem menção. E eu andei reclamando ele. E podia, né, pelo menos citar, né, a autoria, né, Ivone? Mas nem, é. Nem essa ética básica, assim, o quadrado mágico é meu. O método The Music House é meu. E se você não sabe, eu sou pioneiro mundial no ensino à distância de música, violão e guitarra. Depois do professor Clóvis, nasceram os cursos na Europa, nos Estados Unidos e no Brasil. Tá certo? Então, quando eu falo as coisas, eu tenho uma experiência muito grande. E por causa do método The Music House, eu já saí na Globo, Record, Bandeirantes, todas as emissoras aqui, as principais revistas do Brasil especializadas por causa do método. Recebeu diploma de cidadão de Curitiba, não é? Cidadão de Curitiba, enfim, eu recebi todos os prêmios aqui de Curitiba, todos os prêmios paranaenses, os maiores prêmios nacionais e os maiores internacionais por causa do meu método. Uhum. Por isso que quando eu digo, Cocada faz desse jeito, eu sei o que eu estou falando, Cocada. Eu não li no livrinho, eu já experimentei isso com muita gente. Estamos encerrando, tem mais perguntinha aí? Bem, Ivone. Acabou, né? Só a Elizabeth que diz que aprendo muito com as aulas, 2, 3, 5 minutos. Maravilha. Primo Lima, grava os vídeos no celular, o próprio WhatsApp tem um recurso, ou grava áudios e posta lá no grupo, tá certo? Então, se não tem pergunta, galera, eu vou ver você hoje, 21 horas aproximadamente, tá? E hoje eu vou falar mais de tablatura, se o software não der pau na hora, né, Ivone? Porque ontem eu passei umas 8 horas acertando o software, na hora de entrar não, online... tem que orar com a mão no computador. É, só orando mesmo. Nós vamos orar hoje à noite e daí vai dar tudo certo, tá bom? Hoje vai ser na base da oração, tá certo? Então eu vejo você 21 horas para falar de escalas e tablatura. Não fica na Rede Globo vendo porcaria, vendo notícia depressiva. E mentirosa. E mentirosa. Cai comigo na live, otimiza o teu tempo, nada de pensamento ruim, porque você vai tocar o melhor violão do mundo. Tamo junto, Cocada, até às 21 horas. Fui, valeu!